pode fazer isso, cara. Isso não é legal. O que eu já te falei sobre jogar mochila? Ai, fica quieto, você não sabe de nada. Não te enche o saco de novo, né? Olha, eu sei que... Ryan, só me deixa quieto. Eu sei que você vai falar que entende, mas não, você não entende. Em certos momentos a vida vai derrubar e a ficar atento, pois ninguém vai te avisar. Quando um barco chegar, faz tremer dos pés à cabeça. Somente entra em erro, viral, que te faz tão bem, que te faz tão mal. O medo é tão real, se questionar. Será que o problema é você? Você é tão diferente, mas por quê? Olhe bem pra mim. O que tem? Ser diferente não é tão ruim. Ser você é especial. Se está tão escuro, sempre nosso amor brilha mais do que tudo. Mesmo se houver estranheza, ainda tem sua beleza. Se está tão escuro, sempre estaremos juntos. Entendeu? Ah, em certos momentos a vida vai me derrubar, mas eu não estava atento, porque ninguém ia